Oi, gente, espero que estejam todos bem, todo mundo em paz e com muita saúde. E aí, vamos falar um pouquinho mais aí sobre o piso, né? Tava dando uma zapeada aí no Instagram e tava lá na página do enfi.dudu, né? E vi uma matéria lá muito legal sobre o pagamento do imposto de renda depois que o complemento do piso chegou ao seu contra-cheque. E aí, você vai pagar mais imposto de renda? Se for pagar, quais são os benefícios que você terá com isso? Então, vou mostrar aqui para vocês um vídeo do Dr. Luiz Osowski, que eu peguei lá na página do enfi.dudu, tá bem? Então, vamos dar uma olhadinha nesse vídeo. Muito obrigado, grande abraço, se inscreva no canal. Deixe seu like se você gostou desse vídeo. Se você achou que não fez sentido, pode deixar o dislike, não tem problema. Olá, amigos e amigas. Meu nome é Rodrigo Klein. Sejam bem-vindos ao Mundo Hospitalar News. Devo pagar imposto sobre o piso salarial da enfermagem? Muita gente recebendo os contra-cheques e se deparando com alguns descontos, como imposto de renda e previdência. Mas será mesmo que isso está correto? O piso salarial da enfermagem foi concebido como sendo o menor valor que aquele profissional da área da enfermagem deve receber pelo trabalho que desempenhou. Por essa definição, o piso da enfermagem possui nítida natureza salarial, o que é muito bom, porque repercute diretamente nas suas férias, 13º e inclusive o FGTS, que deve acompanhar esse aumento de forma proporcional. Mas o lado negativo, se é que a gente pode falar assim, é que também sobre esse valor incidirão o imposto de renda e a previdência. Mas olha só, aquilo que você paga a título de previdência irá repercutir em outros benefícios, como é o caso, por exemplo, da sua aposentadoria.